Esses dois primeiros anos de governo não têm sido muito alvissareiros, animadores para a área de meio ambiente. Houve diminuição de equipe, diminuição de orçamento e muita hesitação do governo em priorizar a agenda ambiental. Mais recentemente, o governo decidiu, após a COP21 em Paris, criar uma agenda de matriz econômica ambiental e reuniu as instituições para debater essa agenda. Até então, a discussão tem sido muito positiva. Porém, ainda não há uma sinalização de investimentos claros e concretos para fortalecer o IPAAM, para fortalecer a Secretaria de Meio Ambiente, principalmente para fortalecer as gestões das unidades de conservação e as ações de desenvolvimento sustentável. Eu espero, sinceramente, que esta evolução aconteça, que nós possamos ter, nesse momento de debate com o Governo do Estado, não apenas uma teorização do que pode ser feito, mas principalmente um fazimento, uma ação concreta de soluções alternativas, econômicas, ambientais e sociais para o nosso Estado.